Boa noite, Toninha. Beleza? Seguinte, eu estou fazendo esse vídeo, é um vídeo de agradecimento. Nós estamos aí perto de 3.300 inscritos lá no canal. É um número considerável, pensando que isso aqui foi criado apenas como uma brincadeira, uma diversão. E ao longo desse tempo aí foi tomando uma proporção inesperada, né? Grande, inesperada, eu não esperava, sinceramente não esperava. Só relembrando, o objetivo que me fez começar a gravar os vídeos era mostrar que qualquer pessoa pode fazer sua cerveja. Eu aprendi a fazer cerveja sozinho não, com a ajuda de um monte de gente aí que compartilhou seu conhecimento, né? Sozinho, porque eu peguei essas coisas, fui atrás e pesquisei, li, assisti vídeos, ouvi blogs, ouvi um monte de coisa, li pra caralho e peguei esse conhecimento que está ali disponível para todo mundo e apliquei. E achei que tem muita coisa ruim, muito difícil você juntar, né? Quando eu comecei, era muito difícil você pegar. Eram muitas opiniões divergentes, então era meio complicado, né, para um cara que não sabe nada chegar ali, você fica meio receoso. E quando eu comecei a fazer, eu vi que não era nada daquilo. Então eu resolvi tentar, na medida do possível, na medida do meu conhecimento, desmistificar isso, né? Tentar mostrar que o processo é simples, é relativamente simples, desde que você conheça alguma coisa, que você se dedique um pouco, o processo é simples. Então começou dessa forma. Desde o início eu compartilho todas as ideias que eu tive, certas ou erradas. Um monte de gente se inspirou, eu recebo um monte de mensagens que eu fico super feliz, de gente que criou coragem de abraçar depois de ter visto meus vídeos e tal. Puta, isso é muito bacana, porque no fundo, e principalmente, esse é o objetivo. Que as pessoas percam o medo e ingressem nesse universo, porque é muito mais do que fazer cerveja. É conhecer gente que você nem imagina. São pessoas absolutamente generosas. Tem muita gente generosa nesse meio. Pessoal que compartilha conhecimento, que compartilha ideias, que compartilha cerveja, né, Matheus? Que compartilha trabalho, que doa trabalho. É muito bacana. Você faz um monte de amizades, você aprende um estilo de vida que só tem a ganhar, você só ganha, né? Então é muito mais do que fazer cerveja. Fazer cerveja é muito bacana, mas é muito mais que isso. Você viver o universo cervejeiro é muito mais que isso. O canal, ele criou uma dimensão, e isso acredito que vai continuar, porque a gente está num monte de projetos aí que os amigos convidam e na medida do possível a gente participa. Eu não sou profissional dessa área, é um hobby, né? Então eu trabalho pra caralho num outro segmento que não tem nada a ver com esse, mas é meu hobby, na medida do possível a gente se dedica aqui também. Então ele pegou tá pegando um porte que assim, o pessoal fala, pô, agora você tem mais responsabilidade. Não, pra mim a responsabilidade continua a mesma. Eu desde o início eu tento passar o pouco conhecimento que eu tenho, tentar tirar um pouco dos mitos que as pessoas colocam, as dificuldades inexistentes que as pessoas criam, né? De forma que você possa fazer uma boa cerveja sem receio, sem risco nenhum. Pô, eu consigo fazer aí, se divertir, curtir, mostrar para seus amigos, sua família, sua cerveja. Essa dimensão que toma as coisas nos levam aí a aparecer oportunidades, né? Recentemente vocês viram aí, eu estava atrás do moinho. Na minha opinião, um dos melhores produtos desse segmento. O pessoal me procurou querendo fazer uma parceria e eu aceitei, óbvio que eu aceitei, porque é um bom produto. Eu não estou fazendo uma propaganda de algo que eu não acredito, não. Eu uso, eu ia comprar de qualquer forma. Até foi uma discussão que eu tive com a pessoa que contatou comigo lá, mesmo que a gente não conseguisse firmar uma parceria, eu ia comprar o produto deles porque eu precisava, eu tenho condições de comprar. E eu não precisava receber o produto, eu queria um moinho, eu preciso de um moinho. Então nós fizemos uma parceria, vocês veem, hoje é apoiador do meu canal. A proposta é que assim, poxa, você tem que estender esse benefício às pessoas que nos assistem. E cara,
já era barato. Então o cara ainda dá um descontinho, não dá para dar um desconto muito grande, porque também é feito à mão, é pequena a produção, é caseiro. A gente procura apoiar esse tipo de pessoa, esse tipo de empresa, pessoas que estão batalhando aí no segmento para conseguir ganhar, crescer, fazer alguma coisa diferente, ajudar a gente que é pequeno, ajudar o cervejeiro caseiro. Então a equipe do Brew Brasil veio somando, né, nesse mesmo sentimento. Recentemente, o Matev, da Bbox Import, me procurou para a gente fazer um esquema de panela. Caralho, eu não preciso de panela, eu tenho meu setup pronto. Agora, quem que não quer uma panela inox, cara? Fala para mim. É bacana pra caralho. Sabe quem não quer? Quem não pode comprar. Quase ninguém pode comprar, porque é caro. Agora apareceu uma Teve. Agora todo mundo pode comprar, porque a panela do cara é barata. É um inox bacana, vocês viram lá. Então, assim, é óbvio, é meu apoiador, eu vou divulgar o canal, a empresa dele, porque é um produto bacana, é acessível e o cara tá no meio, tá ajudando. Então, assim, esse tipo de gente é sempre bem-vindo no canal, esse tipo de gente vai estar sempre do meu lado. Assim, eu vou sempre que eu puder, vai vir novidades aí, a gente vai trazer mais equipamento, que a gente vai mostrar equipamento barato, top de linha, feito por gente simples e que tá aí na batalha. Hoje o objetivo principal desse vídeo é mostrar a vocês uma novidade que nós estamos trazendo para cá, e que eu digo nós porque eu represento a marca. Então eu vou deixar claro, eu sou honesto com vocês, como vocês têm sido honestos desde o começo comigo. Eu tenho interesse comercial nesse negócio, por isso eu estou dizendo isso desde já, né? Já estou usando o produto porque é um produto bom, mas eu tenho interesse comercial, tá? Que fique bem claro isso. Mas nós vamos tentar mudar a cultura do cervejeiro caseiro brasileiro. Nós queremos que o cervejeiro caseiro brasileiro use o melhor pagando o preço que deve ser pago, pagando barato. Eu estou falando de levedura, levedura líquida. O Brasil tem boas fábricas de levedura líquida, tem bons fornecedores, mas nós estamos entrando com uma outra linha, e a nossa proposta é um pouco diferente daquelas que existem por aí. A nossa proposta não é ser um produto gourmet, um produto caro. Nossa proposta é ser um produto barato, porque dá para o fabricante ganhar dinheiro, dá para o lojista ganhar dinheiro e dá para nós sermos felizes, usar levedura líquida a preço de levedura liofilizada. Essa é a nossa proposta. Eu estou falando Yeast Lab, é um laboratório que está lançando suas leveduras líquidas aí no mercado. Esse guia de cepas vai estar um link aí na descrição do vídeo. Aqui a gente apresenta as várias leveduras que tem na linha hoje. Tem mais cepas no laboratório, mas hoje a gente está com essa linha, e na medida da necessidade a gente vai blendando, vai aparecendo mais. O pessoal quiser novidade, a gente vai colocar. O guia, ele apresenta uma série de informações, né? Para cada levedura tem lá a sua atenuação, a temperatura de fermentação, viabilidade, floculação, para que estilo que cada uma é indicada, qual é ideal para cada estilo, ales, lagers. E a grande sacada, meu velho, ele vem assim, ó, invólucros de 100 ml, 200 bilhões de células, cada vidrinho desse, viabilidade de 95%, até 4 meses de durabilidade. A gente está pensando aí, a gente está pensando não, a gente tem estatística de 85% de viabilidade, a validade dele é para 4 meses. É um frasquinho desse para 20 litros, OG até 1060. Você deixa ele um pouquinho fora da geladeira, pouco antes de inocular, deixa ele entrar em equilíbrio com a temperatura ambiente. Vai lá, agita o bicho, homogeneiza, porque ele tem os nutrientes aqui e tal. Abre e não precisa de starter, não precisa de propagação, não precisa de nada. OG até 1060.
até 20 litros, 20, 23 litros, um frasquinho desse aqui. Sabe quanto? Preço de liofilizada. Vocês vão pagar preço de liofilizada. Essa é a nossa proposta. Nós estamos colocando os pontos de venda a preço de liofilizada. Não é o brasileiro, todas as pessoas, todo mundo tem um pouco de receio da novidade, de mudança e tal. Mas a gente pode garantir. Eu não posso falar o nome porque eu não tenho autorização da cervejaria, mas tem cervejaria top de linha que está fazendo aí no Ingrid com a nossa Vermont. Tem muita cerveja aí que você está bebendo com a nossa levedura, tá? E agora a gente quer trazer isso para o caseiro, tá bom? Essa semana, numa correria aí, final da tarde, assim, comecinho da noite, eu vou nas brew shop, que eu estou representando o pessoal, estou levando as amostras para os donos de brew shop aqui em São Paulo, já mandei lá para Dourados, para Maltados e Lupulados. Muito breve nós vamos estar no Brasil todo. Você vai ter aí uma descrição. Se na sua cidade o seu brew shop ainda não tem, mande um e-mail para esse que está na tela, manda um e-mail que nós vamos contatar a sua brew shop. Se você puder nos ajudar colocando os contatos da brew shop, a coisa fica mais ágil. A gente vai contatar o dono da loja, vamos falar com ele, vamos explicar o nosso projeto, a nossa batalha aqui, e vamos mudar a cultura do cervejeiro brasileiro. Nós vamos abraçar, velho, com levedura líquida. Não vamos precisar mais importar. Nada de números. Sabe aqueles números em 5, 5, 4, 33, 58? Porra nenhuma. Nós vamos falar aqui, filho, ó. Leveduras brasileiras. Inclusive, tem um aqui, ó, que é a nossa YLB 6001, que é a Brazilian Ale. É a nossa levedura. É originária da casca de jabuticaba de Minas Gerais. Minas Gerais, só coisa boa, hein, velho. Ó, ela foi isolada lá e se caracteriza. Cara, tô ficando cego, mas tudo bem, né? Produz aromas fenólicos e picantes, pouco intensos, e dependendo da temperatura de fermentação, você tem uns fenólicos mais leves. A gente indica ela aqui, ó. Você pode pegar aqui, ó, Saison, umas Belgian Wheat, cervejas fenólicas, né, que tem bastante aromas fenólicos. Nós temos várias cepas. Essas daqui é aquele que eu tô com umas amostras aqui, essas coxas aqui, ó, já era. Eu fiz aquela coxa que vai ao ar em breve, tem uma abraçagem que eu fiz que vai ao ar daqui a pouco. E a próxima é a da canastra, que a gente comentou lá atrás. A ver, eu estou adiantando, quem venceu a enquete foi a Kolsch, e nós já usamos a levedura Kolsch, que é uma lager aqui da East Lab. Essa aqui é a YLB 2007, a nossa Kolsch. Então, garotos e garotas, contem conosco, nos ajudem a mudar a cultura do cervejeiro brasileiro. Vamos utilizar levedura líquida, é muito mais saudável, são saudáveis, são viáveis. A proposta é ter essas leveduras sempre, sempre novas na prateleira. A gente tem um poder de resposta bem grande da fábrica, né? Então a gente não quer trabalhar com estoque, para o lojista não ter prejuízo, porque levedura líquida, cara, estraga na prateleira dos caras, porque é caro, o pessoal cobra caro. Então a gente acha que não vai ter problema de vender, porque nós vamos vender no preço da liofilizada, nós vamos vender no preço da levedura seca, nós vamos vender nessa faixa de preço. Então você vai optar, eu tenho certeza, quando você começar a experimentar, que você vai optar pela levedura líquida, como todo cervejeiro mais experiente faz. Ele começa no pó, não pode levedura, tal, seus malvados. Ele começa lá na liofilizada, na levedura seca, depois ele quer ficar mais complexo, ele quer cepas melhores, ele quer mais qualidade, ele passa para as líquidas. E geralmente esse cara vai e faz isso
quando ele já está seguro do processo, porque ele tem medo de perder R$50 de levedura, né? R$90 em levedura, como tem por aí. Não, filho, você vai pagar 16, 17, 18, algo do tipo. Eu não posso dizer o que cada lojista vai vender. Nós vamos vender para o lojista a preço de liofilizado. Eu tenho certeza que eles vão vender a preço de liofilizado. Todos os que nós temos conversado abraçaram a ideia. Todos, sem exceção, abraçaram a ideia. Todo mundo entende que é uma necessidade, que é um up para o cervejeiro e estão firme no propósito de dar essa opção a você. Então, quem vai optar a compra, é lógico, é o cervejeiro caseiro. Então a gente vai ser mais uma opção e a gente acredita que com a experiência, que com o seu desenvolvimento no processo, você vai optar pela levedura líquida mais cedo ou mais tarde. Como essa aqui vai ter o preço da que você paga hoje no pó, talvez você se anime a fazer isso agora, né? Essa é a nossa intenção. As leveduras são altamente, um controle de qualidade altamente rígido, né? Tem todas as licenças da Anvisa, do Ministério da Saúde, da porra toda que tem que ter, tem CNPJ, tem endereço fixo, pessoa veio aqui em casa, nós braçamos a coxa, vocês vão ver o cara aqui. Não é um ser do além, não é um gringo que está por lá, que você não sabe nem a cara dele, vocês vão ver a cara dele aqui, tá? De um dos sócios do laboratório. Então é assim, deem força, nos ajudem nesse processo, não tenham receio de mudar. Levedura liofilizada é bacana? É bacana. As leveduras nacionais que estão no mercado hoje são bacanas, são muito bacanas. E agora você tem uma levedura líquida a preço de liofilizada, também bem bacana. Experimenta, veja a diferença que faz. Eu tenho certeza que você vai optar por ela. Então, como eu disse, eu não estou fazendo uma propaganda pelo meu interesse comercial, isso é lógico que fazer, tá? Mas eu tenho usado e vou continuar usando, porque é o meu sonho. E eu vou ser honesto com vocês, eu fui braçar 3 vezes, eu moro em São Paulo, a maior cidade da América Latina, uma das maiores do mundo, eu fui braçar 3 vezes uma cerveja de alta gravidade, procurei que nem um louco nessa cidade, na maior cidade do Brasil, onde deve ter a maior concentração de paneleira do Brasil, levedura líquida decente, e não achei. E eu conheço todas as beer shops daqui. Eu não vou dizer todas, porque tem bairro aí que eu não vivo. Mas todas as principais beer shops da cidade eu conheço. As grandes eu conheço. E da região. Conheço de São Bernardo, de São Caetano, de Santo André. Conheço daqui tudo. Guarulhos. Conheço. E não acha. Eu acho um negócio inacreditável a gente não conseguir ter uma levedura numa cidade como nossa. Nós vamos ter agora. Eu garanto para vocês. Quem está fazendo esse trabalho sou eu. Eu estou correndo atrás. Eu vou colocar nas lojas isso aqui. Os lojistas já estão recebendo, alguns já receberam. Até o final da semana, todas as grandes lojas daqui vão receber. Tem lojas fora daqui de São Paulo e fora do estado de São Paulo que já estão recebendo. E aqueles que não têm, por aí na sua região, não tiver, que tenham interesse em experimentar, manda um e-mail para mim nesse e-mail que está na tela. Vocês vão receber uma amostra aí. Eu vou pedir desculpa, mandem o e-mail do lojista ou o contato do lojista. A gente não faz venda direta, tá, gente? Vocês precisam entender que é uma empresa que está começando agora. Nosso interesse é atingir o mercado mesmo do caseiro e para isso a gente precisa do lojista. O lojista vai ter um produto bom, um preço honesto, então vocês não precisam ficar desesperados para comprar direto da fábrica. Vocês vão pagar um preço justo, honesto lá para o lojista, que esse cara que ajuda também aí a fazer a cultura cervejeira deslanchar. Tá? A gente não faz venda direta, não vai fazer venda pelo site. Eu não vendo, eu represento, ok? Não adianta mandar mensagem para mim, me vende tanto, eu não vendo. Eu não sou vendedor, eu sou representante da marca. Tá?
mande contato do seu brewshop aí, do brewshop da sua cidade, a gente fala com ele, manda amostra, e se ele se interessar, e eu tenho certeza que ele vai se interessar, a gente coloca aí a levedura na sua cidade. Conte conosco, acesse o site, tire as informações que vocês quiserem lá, tem a nossa guia de cepas lá, tem a ficha técnica de cada levedura. O site tem um monte de melhoria para fazer, tá? Mas é aquele negócio, nós estamos cuidando da produção, tá? Então o site está meio capenga, depois, mais para frente a gente dá um up nele, tá bom? Nós vamos fazer um trabalho aí de mídia social e vamos dar uma melhorada. E se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão sobre tanto a parte técnica como a parte de desempenho das leveduras, manda uma mensagem aí no e-mail, a gente vai responder o mais breve possível, tá bom? Um grande abraço, dê um like, compartilhe o vídeo, compartilhe nas suas redes sociais. Eu agradeço se vocês puderem se inscrever no canal para a gente poder atingir mais gente, porque nós queremos de verdade mudar a cultura cervejeira brasileira, como vários outros cervejeiros aí que produzem conteúdo online estão ajudando a mudar. Você encontra muita informação boa hoje na internet, graças a esses caras. Aí tem o Bruno, tem o Bronco, desculpa, meu querido amigo Bronco. A gente brinca nos canais do WhatsApp que a gente tem aí, que é o nosso homem viril lá do Pontal. Transfere muito conhecimento, compartilha muito conhecimento. O Nuno tem um canal super bacana, compartilha suas receitas, acompanha ele desde o início. O Tiagão, o Thiago Gruzian, que tá aí nos projetos malucos, cara. Você olha o equipamento que o cara constrói, você fala, meu, ainda vou ter aquilo é um carro de Fórmula 1, cara, um equipamento. O cara é super bacana também, compartilha conhecimento com todo mundo. Meu, tem um monte de gente, cara. Tem o canal Costurando, tem o cara do Cerveja Fácil, tem o Daniel, tem o Jamal, que eu aprendi muito com ele, continuo aprendendo, então um projeto super bacana. Bom, conhecimento tem de monte aí na nossa rede, graças a Deus hoje a gente tem bastante gente bacana se dispondo a trocar informação e ajudar as outras pessoas a aprender um pouco mais e criar coragem de fazer sua cerveja. Conte conosco, East Lab, sua nova levedura. Valeu, um grande abraço, meus queridos.